Então, gente, vamos lá. Hoje a garagem está dessa forma, deixa eu mostrar de longe, tá? Tô fazendo a parte agora, vou começar a parte elétrica. Então, agora eu vou começar esse adesivo aqui, ele fica às vezes descolando, tem que passar uma cola nele para dar maior aderência. Esse adesivo que eu comprei, esse cinza, não gostei não. Esse de baixo ele cola super bem, mas a marca desse aqui eu não sei qual que é, não, a aderência não é muito boa não. É que eu já tenho todas as peças pintadas, que são os dutos do ar-condicionado. Tem isso aqui também, ó, que estão todas pintadas. Tem as grades também que estão todas pintadas. Tenho tudo, ó, tá tudo pintado, suporte. Isso aqui já é a fonte que eu vou usar. Essa fonte só serve para um andar, pela quantidade de voltagem dela, de alimentação dela, que ela é de 72 watts, tá? Então, o andar de baixo tem uma dessa. Eu paguei mais ou menos essa aqui, se eu não me engano, R$ 67. Eu compro isso aqui, eu tô em São Paulo, né? Isso aqui eu paguei R$ 67 na Andra. Tem Andra na Santa Efigênia, tem aqui na Avenida Casa Verde na Zona Norte, entendeu? Então, essa fonte é boa. Já usei outras paralelas, mas pro tipo de LED que eu uso, eu comprei isso aqui também na Andra. Tá vendo? Eu paguei nessa cartela que ela vem 5 metros. É, cartela não, né? Nesse rolo, vem 5 metros, eu paguei cento e poucos reais. É bem caro. Mas é uma fita que não me dá dor de cabeça. Eu já uso essa fita não só na parte aqui no na parte de maquete, mas na parte do meu serviço mesmo. Porque às vezes você compra aquelas fitas que vem 5 metros, custa, sei lá, 25, R$ 30. Meu, aquilo ali fica um. Não tô falando todas, mas pelo menos algumas que eu já testei, dependendo do tempo, ela começa a amarelar, começa a perder brilho. Então aí você vai ter que tirar e refazer. Então eu já prefiro usar essa daqui, que eu sei que atira o certo, entendeu? E deixa eu só procurar ver onde ela, onde eu guardei ela, pra mostrar como ela é. Guardei ela aqui, ó. Ó, isso aqui, ó. Tá vendo? Ele é interno, não é externo. E é bem forte esse LED. Deixa eu ver quantos watts ele tem aqui. Vamos lá. Ele tem 72 watts por 5. Se eu não me engano, dá 14 watts por metro. Se eu não me engano, não lembro. É só dividir 72 por 5. Então é bem legal. Isso aqui tem tudo na Andra, ali na Avenida Casa Verde ou na Santa Efigênia, aqui no centro de São Paulo. Aí o que eu faço? Agora eu vou recortar a fita aqui. Ela tem o ponto de recorte aqui, ó, que dá pra ver que é bem onde tem esse cobre aqui. Aqui é para fazer a solda, certo? E começar a fazer a parte do teto aqui, ó. Igual aqui, ó. Igual o outro andar, tá vendo? Eu uso tudo essas fitas aqui, ó. Aqui tá bem suja, porque eu mandei cortar faz tempo. Até agora eu não. Mas, ó, é só poeira, ó. Fica limpinho, ó. Tá? Então vou começar a fazer a parte agora elétrica. E por último, vão ser os adesivos, né? Alguns adesivos eu tinha sobrando aqui, mas para fazer a parte de cima aqui eu vou ter que mandar. Tô preparando a cartela de adesivo também para mandar fazer. Tipo, esses aqui eu não tenho sobra, então vou ter que mandar. Esse também não tenho. Eu só tinha, na verdade, esses adesivos de porta, né? Que é exatamente aqueles que estão ali, ó. Então agora eu vou fazer a parte elétrica e começar a mexer alguns outros detalhes, tá bom? Aqui estão todas as peças, ó. Limitador de vaga. Deixa eu pegar aqui. A câmera. Isso aqui é a câmera, né? Que ela tem uma câmera aqui, ó. Tá. É, hidrante. Hidrante, ó. Aqui tá com marca de meio esbranquiçado, mas ele tem uma película que eu vou tirar depois, ó. Primeiro eu colo, depois eu tiro a película. Tá, que é da cola. Cola instantânea deixa dessa forma. Ali tá o Toreto dormindo. E é isso. Então acho que já tô quase no final.
Aqui a porta do batente da porta do elevador. Vai ter aqui, lógico, vai ter aqui embaixo, que tá até aqui o batente, ó. Já tá pintado também, ó. Pronto. Aí eu vou ter que fazer pegar uma arte de elevador aí, colocar em cima. É isso. Então, a princípio, já já eu começo a parte elétrica. E outro detalhe também que aí eu já que eu tô mudando, eu vou colocar, instalei o botão de liga e desliga da garagem aqui, ó. Então vai ficar bem legal, ó. Que aqui é minha extensão, passei por dentro da chapa e aqui vai ser o botão liga e desliga. Fica bem legal.